close. Doesn't seem so long ago. I'm just sitting here bored at home. And it really got me thinking of the times we took off on the road. I can't remember where we headed that night. We were cruising around town in Memphis, running the lights. I just know how it felt. Dia, gente, lindo do meu coração. E aí, meus amores, como que vocês estão? Deixa eu dar uma olhada aqui, pessoal. E aí, como que vocês estão? Tá todo mundo bem, graças a Deus? Comigo, hoje eu estou melhor, graças a Deus. Fui no hospital ontem à noite de novo. Hoje eu já fui lá de novo. Agora eu vou ter que passar por um médico. Eu esqueci como é que fala. Médico de garganta, por causa... Pra ver o que que tá acontecendo com minha garganta, que não tá melhorando. Mas ainda vou passar com ele ainda. Vou agendar uma consulta com ele. Pra passar, porque se for alguma coisa muito séria, vai ser preciso fazer até cirurgia. Gente, igual eu falei pra vocês, acabei de falar, vim do hospital, agora cheguei em casa ainda há pouco. Então, eu não vou tomar o café da manhã, já vou pular direto pro almoço. Tô olhando aqui o vento, só um minutinho, gente. Fui fechar a janela, gente, que o vento tá tão forte que tá querendo apagar o fogo aqui. E eu tô fervendo água pra fazer um chá. Hoje eu vou dar uma olhada pra me ver se tem chá de... pra me fazer de canela. Vou olhar se tiver de canela, vou fazer o de canela, tá? Se não tiver, eu vou fazer esse daqui. Só que tem mais, gente. Aqui em casa eu comprei um monte. Aqui em cima, né, cara? A pessoa guarda tudo aqui em cima da geladeira. Vamos aí, vou pegar aqui. Ó, gente, aí tem esse daqui, capim cidreira, qualquer coisa eu faço esse hoje, capim cidreira. Eu vou fazer dele hoje, gente, resolvido, eu nunca tomei dele assim, já tomei a folhinha dele, o capimzinho mesmo, mas ele assim não. E tem esse aqui de maçã e hortelã, mas hoje eu vou tomar ele, esse aqui mesmo, ó, tá? Então, gente, café da manhã meu, já vou direto pra esse aqui, porque agora são 10 horas da manhã. Então, eu já vou tomar diretamente esse chá, tá? Vou fazer umas duas vezes pra mim não precisar tomar o café da manhã, tá? Vou estar aqui preparando, gente. Tá até com um pano aqui com o cabinho que da caneca esquentou, queimei foi a mão. Aí, por enquanto, vou fazer só uma xícara. Provavelmente lá pro meio-dia, 11h30, vou almoçar, tá? Agora eu vou estar fazendo, ó. Capim cidreiro, tá? Então ele é igual o outro, gente. Tem que deixar de 10 a 15 minutos abafado, tá? Vou pegar aqui um sachêzinho e jogar aqui dentro. Deixa ele ali dentro, ele vai descer. E agora, gente, eu vou abafar com aquela tampinha da Tupperware, que agora tá servindo só pra isso. Então é isso, gente. Aí mais tarde eu volto com vocês pra mostrar o meu almoço. Ah, tá. Mais tarde eu volto com vocês. Calma aí. Gente, lembrando que hoje, igual eu falei pra vocês, o café da manhã ia comer a melancia, né? Mas como eu tive que ir no hospital, já cheguei agora, não deu. Então, o que vai fazer? Vou ficar só no chá. Vocês lembram que eu tinha falado que no outro dia eu ia comer salada, no almoço? Então, hoje vai ser a salada. E eu pesquisei, viu? A salada a gente pode temperando só com azeite. Não pode ter sal. Então, vai ser o que eu vou fazer, tá, gente? E outra coisa, eu já senti um pouquinho de diferença, me pesei, tá? Não vou mentir pra vocês, pesei, só que não vou falar o resultado hoje aqui, tá? Vou falar só amanhã pra vocês. Hoje vou fazer caminhada com minha irmã mais tarde, lá para as 5h30, 6 horas, vou fazer caminhada com ela e vou mostrar pra vocês também, tá bom? Então hoje o almoço, vou preparar aqui alguma coisa e já venho e mostro pra vocês. Bem, meus amores, já deu meio-dia. Na verdade é 11h45, nem meio-dia ainda não é. E eu já vou almoçar, tá? Igual eu falei pra vocês, hoje poderia comer salada hoje. Então o que é que eu fiz aqui? Fiz aqui repolho. Aqui é um pouquinho de repolho roxo e um pouco do repolho, aquele repolho normal. E aqui, ó, é berinjela. Deixa eu ver isso aqui. Aqui, berinjela. Aí na berinjela eu coloquei cebola,
e tomate só. Aí temperei com azeite, tá, gente? Coloquei azeite, um pouquinho de vinagre e um pouquinho de sal, tá? Que eu pesquisei, a gente pode. Na verdade, não poderia pôr sal, mas eu experimentei no repolho não tem sal, mas na berinjela eu não ia conseguir comer ela sem sal, só o azeite e o vinagre, fica muito sem graça. Então eu coloquei um pouquinho de sal na berinjela e o repolho tá sem sal, tá? Então vou almoçar agora, mais tarde eu volto com o lanche, que o lanche vai ser a melancia. E hoje não vai ter vídeo de exercício, porque mais tarde eu vou fazer caminhada. Então vou intercalar, tá? Ao invés de fazer o exercício, eu vou estar fazendo caminhada, tá bom? Então vou mostrar o pratinho aqui de perto pra vocês. I thought what we needed was time. I wish I'd known better than I do. So many things I regret, and so many moments passed me by that I could and should have reached out. I wish I'd known better than I'd say all the right words so we could. Gente, agora são exatamente 3 horas da tarde. Já tô aqui, ó, com o segundo copo de chá, xícara de chá, fiz mais uma. Eu tomei aquela que eu gravei mostrando o preparo dele pra vocês. E já, essa aqui já é a segunda, tá? Agora também vou fazer o meu lanche, que vai ser a melancia. Aí eu coloquei um pouco de chia por cima, tá? E vai ser isso aqui por enquanto, a melancia e o chá. Aí à tarde eu vou fazer mais um chá, só que aí eu vou tentar ver se eu faço de canela. E a janta vai ser praticamente aquela mesma lá, porque sobrou berinjela e sobrou repolho. Então eu vou jantar aquilo lá mesmo, tá? E tentar e ver se eu faço mais um chá de gengibre, tá? Então já já eu volto com vocês. I see something, it's coming up on the horizon, oh.
dive into emotion, leave us in this moment. Vocês viram aí, eu fiz esses três exercícios, que é pra perna e pra bumbum. Eu fiz três séries, gravei só uma, motivo vocês já sabem, mas fiz três séries desses três exercícios, que é pra perna e bumbum, tá? Isso deu pra suar um pouquinho, gente, ó. Deu pra suar. Bora ver se vai dar resultado. Tempo que eu tô aqui, faço, mas vamos ver, né, gente? Aí, como eu tinha falado, gente, pra vocês, que eu não ia gravar o vídeo de exercício. Um minutinho. Como eu tinha falado, eu não ia gravar o vídeo de exercício hoje. Ia ser a caminhada. Mas aqui tá chovendo e com certeza na hora que eu ia fazer, tava chovendo. Então, eu decidi que ao invés de fazer a caminhada, fiz os exercícios, tá? Aí amanhã, logo cedo, se não tiver chovendo, porque eu tô olhando a previsão do tempo pra cá, vai ter chuva amanhã, praticamente a manhã toda. Aí se não tiver chovendo na parte da manhã, eu vou fazer amanhã, tá? De manhãzinha. Acordo minhas 6 horas e já vou, tá? Então, meus amores, daqui a pouco eu volto com a janta pra vocês verem, tá? Tá um pouco escuro, gente. Aqui tá tudo fechado aqui. Aqui em casa tá até com a luz apagada. Mas aqui é que deu um vento da pouco. Vou limpar em casa, gente. Nem tá parecendo que limpei. Vou ter que passar um pano de novo porque entrou muita terra. Um vento, uma poeira que deu aqui. Aí eu vou ter que limpar tudo de novo, tá? Mas aí mais tarde eu volto com vocês mostrando a minha última refeição do dia. Bem, meus amores, agora deu o mesmo horário de ontem. Eu aproveitei pra jantar agora, porque ontem eu não senti fome. Então, igual eu falei pra vocês, gente, a janta vai ser a mesma coisa do almoço, tá? O repolho, a berinjela e ali tem um pouquinho de alface, tá? Então, esse aqui vai ser a janta de hoje.